Nesse momento, Conor McGregor não está exatamente discutindo seu próximo compromisso com o UFC. Sua academia, a SBG, encontra-se fechada e ontem ele gravou um apelo emocionado à população e às autoridades da Irlanda, pedindo distância social e um lockdown efetivo. Mas, espero eu, mais cedo do que tarde as coisas voltam ao normal e o patrão Dana White vai precisar dele para repor todas as perdas causadas pelo coronavírus. E sim, pelos números que traz, McGregor basicamente escolherá à la carte o seu próximo rival. Mas lembro que quando não quer, dois não brigam e ele pode não ter mais para onde correr. Pensem comigo, quais eram as opções na mão do notório depois da vitória sobre o Donald Cerrone? Basicamente, Jorge Masvidal, Kamaru Usman, Nate Diaz, Justin Gaethje e o vencedor de Khabib Nurmagomedov versus Tony Ferguson. Pelo que me consta, McGregor não tem tendências suicidas, então Usman, uma espécie de Khabib com 10, 15 quilos a mais, está descartado. O irlandês podia muito bem ter optado pelo Masvidal ao invés do próprio Cowboy, e depois que nocauteou o Cowboy, poderia ter desafiado o Masvidal em várias situações, e até hoje o nome do Jesus das ruas não saiu da sua boca. Usman e Masvidal, portanto, vão seguir em frente, os dois devem se enfrentar, inclusive, no dia 11 de julho no UFC 252. Nate Diaz simplesmente está em baixa, foi destroçado pelo Masvidal, tem 3 derrotas nas últimas 6 lutas e representa alto risco e baixa recompensa. Sim, ele e McGregor vendem muito bem, mas McGregor hoje em dia vende bem com praticamente qualquer um. Diaz não é luta fácil para o irlandês, uma derrota para ele seria trágica e uma vitória não acrescenta nada. McGregor já venceu o último encontro. O irlandês também acabou de ter uma espécie de rodada de aquecimento, de aclimatação contra o Cowboy, que vinha de má fase e foi muito criticado por isso. Repetir a estratégia com opções melhores à mesa para mim não faz nenhum sentido. Vira filme repetido, franquia longa e chata. Não é os Jogos Mortais 1, 2 e 3, é o 7, 9 e 15. Sobre Khabib Nurmagomedov versus Tony Ferguson, tudo indica que eles sim vão se encontrar no dia 18 de abril. Depois disso, Khabib versus McGregor 2 é o grande sonho molhado de Dana White. Essa foi a luta mais rentável da história do MMA e chegaria no momento perfeito, complicado para a empresa que precisa de caixa depois de cancelar eventos. Mas só uma perguntinha aqui, e se o Ferguson vence? O nome do McGregor acaba falando mais alto do que uma revanche com o russo, e não acho que o Ferguson teria qualquer problema de topar o irlandês, que ele chama de McNuggets. Mas vale notar que a frequência do El Cucuy é baixíssima, nos últimos 3 anos ele só lutou uma vez por ano. E acredito que não seja mistério para ninguém o porquê, né? Do jeito maluco que ele treina, as lesões caem do céu igual chuva. Só para vocês saberem, o menor período entre lutas do Ferguson no Ultimate foi quase 4 meses, isso já tem 5 anos. Ou seja, McGregor só voltaria no segundo semestre. Todo aquele plano de temporada ativa, de lutar bastante, evoluir dentro do octógono que ele vem repetindo igual papagaio, iria pro espaço. E se Khabib vence, não é muito diferente. Começa o Ramadã, mês sagrado para os muçulmanos, e os treinos só voltariam em junho, ou seja, pra lá de segundo semestre. E outra, McGregor se diz obcecado por vingança, mas será mesmo? A escolha de McGregor por Cerrone deixa claro que o cara é estrategista, pensa na carreira, no custo-benefício. Outra derrota pro rei Khabib seria basicamente uma pá de cal nas suas pretensões de ser campeão novamente. McGregor inclusive já falou publicamente de encarar um wrestler, né, pra ter mais tempo pra se preparar pro jogo do russo. Mas ainda assim, nesse meio tempo, o gap entre eles na luta agarrada, principalmente do wrestling, não será fechado e continua sendo um casamento muito ruim pro notório. E tem só mais um detalhe, ainda que Khabib vença, McGregor queira e o UFC force a barra, precisa combinar com os russos. Sim, dinheiro move montanhas, mas Daniel Cormier adverte uma coisa sobre o amigo, abre aspas. Os caras do Daguestão não precisam de muito para viver. Khabib não tem alto padrão de vida, não sonha com iates, mansões e Ferraris, e já fez dinheiro para 3 gerações. Fez o que Dana White comumente chama de fuck you money, ou seja, dinheiro para mandar o patrão se lascar. Sei que a comoção popular e o desafio podem mover o competidor compulsivo, mas se por algum motivo ele decidir não assinar o contrato, não tem luta. Khabib simplesmente odeia o indivíduo McGregor e já disse que se ele não conquistar, tornar indiscutível, obrigatório a concessão do title shot na carteirada, no nome, na grana,
não vai rolar. E vamos combinar que esse não seria o momento para o UFC forçar a barra e destruir pontes com um campeão invicto, que tem Rússia e mundo islâmico no bolso. Tá chegando a 20 milhões de seguidores no Instagram. Curioso também notar que o empresário do Khabib, Ali Abdelaziz, é o mesmo de Justin Gaethje. Uma decisão casada para enriquecer ambos e, claro, morder aquela fatia saborosa, chocaria absolutamente ninguém. Tipo, olha aqui, meu amigo, o Khabib só topa se você vencer o desafiante número 1 do momento, o meu querido Justin Gaethje. Owen Rowdy, treinador de boxe do McGregor, já disse publicamente que a luta com Gaethje, abre aspas, traria o UFC de volta à vida. O próprio americano vai por esse caminho, abre aspas. Ele sabe que se me vencer, ninguém, nem o Khabib, nem o Ali Abdelaziz, pode dizer qualquer coisa sobre ele merecer o title shot. Mas se não me vencer, ele não vai conseguir. Uma vitória sobre Gaethje, além do prestígio, né, de bater um desafiante legítimo, ainda compraria tempo para McGregor, de ver a história se desenrolando e poder escolher melhor. Por exemplo, se Khabib vence Ferguson e Masvidal vence Usman, ele pode acabar optando por ir atrás de um terceiro cinturão, por considerar que o jogo do Masvidal encaixa melhor com o dele do que o Khabib. Seria bom para o próprio UFC, que ganharia uma luta a mais do McGregor, que não ficaria tanto tempo esperando se eles se movessem rápido e casassem essa luta logo agora pro meio do ano, quando o furacão passar. Em suma, o McGregor, que tinha uma pá de opções, agora vê todos os caminhos o levando para Justin Gaethje. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus 2 centavos. O que vocês acham sobre esse casamento e essa narrativa? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ah, e falando em Khabib vs Ferguson, lá no meu blog, na ESPN Brasil, eu fiz um post contando toda a cronologia da história entre eles e expliquei por que essa é a luta mais praguejada da história do MMA. Vocês conferem clicando no primeiro link aqui de baixo. Ontem eu falei sobre Daniel Cormier. Acabou, se fini, não tem mais a rivalidade com o John Jones. Vocês conferem por que clicando no link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.